Nada, amor! Ai, ai, ai. Espera que se curta uma molezinha aí. Vou fechar a viseira que eu tô chorando. Muito vento na cara. Espero que a mãe dele não veja o vídeo, porque vai me matar que eu peguei. Ai, ai, ai. É só uma escadinha, tá, senhora? Não me mata. Não me bata. É que ele disse que curte adrenalina, né? Então é isso que tem que fazer. É tudo com juízo, pode ficar tranquilo. Vamos entrar aqui. E aí? Sentiu a pressão? O piadinho tá bem tímido, cara. Ai, ai. Será que anda esse MT aqui? Vamos entrar aqui na linha verde de novo. Dá uma esticadinha. Pediu adrenalina. Vamos então acelerar. Segura, Pia, que bagulho vai ficar louco agora. Ó, Roxinha! Tome pau, caralho! Ah, Darzinho. É nóis, viado. Damos um pau no Harley, né? Ai, ai, ai. A câmera tá embaçando da hora, velho. Espero que a imagem esteja boa. E o áudio também, né? Curtiu? Que bom que curtiu, Bia. É isso aí, galera. Quem curtiu, deixa aquele like pro moleque aí que merece, cara. Espero que o Bia realize um sonho que ele está atrás. Tá estudando ainda. Vamos estudar bastante. Quer mandar um salve pra alguém? Quer mandar um salve pro Jorge? O cara tá com vergonha. É isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Valeu. Ui. Queria mandar um abraço aí pro Elias Júnior. Parabéns, Thiago, 15 anos. 15 anos de vida. É nóis, miserável. Segunda pra ver. Valeu, Elias!
Júnior, parabéns, Fia!